Então aqui é, é o que né, está acontecendo, o que vai acontecer e tal, né? Então aqui o conselho para Levi seria o seguinte, tá? Olha Levi, tem alguma coisa se movimentando, é um homem, né? Em relação à peça que tá trazendo aí para você uma situação de roubar o seu brilho. De um homem bem esperto. Raposa, por si só, já fala da, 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 das trapaças. Da, da, e é um homem, tá? Porque tem cartas... Já abriu com cartas masculinas, né? Então, tem um homem aí usando de muita astúcia, de muita esperteza, de, uma, de duas caras. Um homem, né? Que tem essa situação de levar danos e prejuízos materiais, né? Então, é um homem... Mais velho, né? Ou mais velho na, na área. E é um homem que, na verdade, é uma verdadeira raposa, né? O que, que a raposa fala? De mentiras, de enganações, de trapaças, de corrupção, né? Ainda mais com a carta dos ratos, né? Ratos é a carta de prejuízos e danos materiais. Então, tem ó, tá vindo aí pra ele um estresse muito grande, né? E a, aonde pedindo pro Levi. Fique esperto, Levi. Tem alguém te ocasionando prejuízos? Bom, amores, como eu li esses dias, né? E a, a leitura tá muito recente. Eu vou abrir de outra forma que hoje, tá? Eu vou abrir cada campo do Levi. Não vou abrir mesa aberta, mesa real. Que a mesa real, ela é válida por um tempo aí, né? Determinado tempo. E a gente não pode ficar abrindo mesa real toda hora, tá? Então, eu vou embaralhar aqui e vou perguntar: campo profissional de Levi, principalmente com essa peça, né? A perfume de, de Gardenia. Vamos lá, salve a espiritualidade, salve suas forças. Salve os anjos de guarda de William. William Levy. William Gutierrez Leve. O que, que está para acontecer com William, William Gutierrez Levi no campo profissional? E qual é o conselho para ele? Que está para acontecer com William Gutierrez Leve e qual é o conselho para o William? Salve os anjos de guarda de William. Vamos ver o que, que dá aqui. Cavaleiro, algo em movimento, né? Um homem. A casa. Essa casa aqui é o ambiente, tá? É a peça. Mudanças. Sol, que é a carta da prosperidade e do dinheiro, aliança e parceria, raposa, deslealdade, trapaças, tem alguém querendo aí as flores dele, né? E ratos, muito estresse vindo aí para cima do Levi, pedindo ele para tomar cuidado de novo, né? Com danos e prejuízos materiais, fraude Raposa com ratos é fraude, tá? E um homem, né, querendo roubar o brilho do Levi, né? Existe alguma coisa aqui, ó, que fala de contrato, né? A aliança que é contrato, é quando eu assumo um compromisso de trabalho, né? Então, tem alguma trapaça por cima de um contrato, aonde vem trazendo aí muitos danos, muito estresse e prejuízos materiais.